Estou de volta com mais um vídeo para o canal Naturas em Foco, sobrevivência na selva aqui. Acabei de fazer aqui uma armadilha, fiz aqui a simulação de desarme, está aqui no braço o laço. Vamos tirar aqui para explicar como foi feita essa armadilha. Tirei aqui o laço, está aqui. Basicamente, pessoal, eu usei apenas uma forquilha para dar suporte aqui a esse gatilho com esse milho. Essa pecinha aqui com esse milho tem um entalho aqui, ó, um entalho. E eu fiz uma ponta e fiquei aqui o milho vai ser nessa isca. Aqui nós temos uma forquilha, aqui atrás tem outra pecinha de madeira aqui, ó. Essa peça de madeira é onde vai estar dando suporte a essa peça aqui que está com milho, ó. Vai ficar lá, ó, entendeu? É uma armadilha bem simples, fácil de fazer, porque utilizamos apenas três pecinhas. Essa aqui, essa outra pecinha aqui e essa outra aqui atrás. Observe que estamos utilizando aqui um laço, aqui uma corda. Uma corda bem amarela chamativa, mas aqui é apenas um vídeo, uma simulação, um vídeo demonstrativo. Não vou fazer aqui para pegar o animal, apenas para explicação aqui. Tá aqui o gatilho, ó. O gatilho é enorme. Observe que ele era um pouco maior, mas aqui com o desarme aqui quebrou, tive que diminuir um pouco ele, ó. Tá aqui, ó, um entalhezinho aqui, ó, vai ficar aqui. Essa ponta aqui, ó, essa ponta vai ficar aqui, ó. Vai ficar aqui, ela. Não quis ficar aqui, que empurrar essa peça para lá, ó. Bate na pecinha lá e o gatilho aqui trava. Vamos estar armando aqui para você entender a função de cada peça dessa armadilha. Vamos lá. Bom, você vai puxar aqui o gatilho, ó. Vai passar ele aqui por trás da forquilha, ó. Aqui por trás. Vocês observem que ele recebe pressão para trás, ó. Então você vai travar ele aqui, ó, com essa pecinha. Colocar aqui no entalho aqui, ó. Vamos lá. Vamos travar aqui o gatilho. Deixa aqui para ver se trava. Tá aí, ó. Travou o gatilho, ó. Travou. Pega a corda aqui por trás, a corda por trás, ó. Por cima, não por baixo, por cima. Tá aqui a laçada, ó. Então você abre a laçada aqui. Afastar a câmera aqui um pouco para cá. Tá aqui, ó. Você vai pegar aqui a laçada aqui, ó. E abrir. E colocar debaixo do milho. Entendeu? Você tem que colocar aqui debaixo do milho. Que é onde o animal vai pisar aqui, tentar tirar o milho com a boca e vai desarmar a armadilha. Então você tem que colocar aqui embaixo, aqui, ó. Vamos lá. Tá aí, armei. Agora vamos fazer a simulação de desarme aqui. Como seria o desarme dessa armadilha em uma situação real de sobrevivência. Mas antes eu peço a você que, se você é novo nesse canal aqui, se inscreva. Ative o sininho das notificações, para você ser notificado de cada vídeo que eu postar aqui no canal. Também siga um canal parceiro aí, canal Coisas de Maria. É um canal que posta aí receita de comida da roça. Se você curte comida de roça, então vai lá, se inscreva nesse canal. O link eu vou deixar na descrição, aí vai ser o primeiro link do canal, vai lá e se inscreva. Agora vamos fazer a simulação de desarme. Bom, você vai estar fazendo essa armadilha em um local que tem presença de animais, entendeu? Só assim aumenta a chance de você capturar o animal. Você vai estar colocando aqui uma isca, no caso eu coloquei milho. O animal vai tentar entrar para tirar aqui o milho com a boca. Ele vai pisar no laço. No que ele pisar no laço aqui, ó, e tentar tirar o milho com a boca, sabe o que acontece? Olha só, ele fica preso aqui pela pata. Quanto mais ele tentar sair aqui, mais o laço aperta na perna dele. E você tem seu alimento garantido em uma situação de sobrevivência. É importante ressaltar que só faça isso aqui em uma situação de sobrevivência. Nunca faça por brincadeira. Pessoal, o vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, compartilhe com os amigos e me siga no TikTok. Lá eu posto vídeos interessantes. Vídeo que eu não posso postar aqui, mas eu posto lá. Então vai lá se me seguir. É só pesquisar. @naturezafoco. Até o próximo vídeo, galera.